BijuWare 3 é uma telha de correspondência de quebra-cabeças, jogo de vídeo. A sequela de BijuWare foi desenvolvido e publicado pela PopCap Games em 2004. BijuWare 2 Deluxe foi lançado ambos a adicionar modos de jogo e recursos extras para o jogo. BijuWare 2 Deluxe, como todos os títulos de PopCap, está disponível em um experimentar antes de comprar. BijuWare 2 Deluxe foi lançado para Xbox 360 em um download Xbox Live Arcade, jogo em 22 de novembro de 2005. PopCap também lançou uma versão para a Play iOS em 2008, que está disponível na App Store. BijuWare 2 também foi lançado para PlayStation 3 na PlayStation Network em 2009, sobre o Wii via WiiWare em 14 de julho de 2010 e no PlayStation Portable em 29 de julho de 2010, tal como acontecer com o original BijuWare 3. Baseia-se no Shining, jogo mecânico, foi também para o Google Play de downloads e publicado a partir da EA. BijuWare 3, características diferentes de modo de jogos secretos que podem ser acessado por espancamento, níveis clássicos, puzzles infinitos e modos de ação. O seu conteúdo é clássico, tem ação, quebra-cabeça sem fim, beats, dois modos secretos, gems, soundtracks, lista de trilhas, referências, ligações externas. O objetivo do jogo é trocar uma joia com um adicente para formar uma cadeia de três ou mais pedras da mesma cor. Quando uma cadeia como é criada, as joias desaparecem, causando pedras preciosas gerando aleatoriamente a cair de cima para tomar o lugar dos gêmeas. Combinados, às vezes pedras caindo alinhar automaticamente, provocando reações em cadeia. Isto é chamado de uma cascata. Existem vários tipos de modos de jogo disponíveis. Clássico, o jogador tenta corresponder 3 a 5 das mesmas gêmeas de cor juntos na horizontal ou na vertical. Cada troca lhe dá pontuação, que é indicado na parte inferior da página, na barra de pontuação. Um swap normal é 3 gemas. Uma vez trocados, 3 novas gemas vêm dentro de um jogo de 4 gemas. Cria uma joia poder. Gemas de poder podem explodir pedras para mais pontos adicionados à barra de pontuação. Uma partida de 5 gemas cria um cubo hiper. Quando trocados, um cubo hiper destrói qualquer das joias da mesma gêmea cor foi trocado com a Em seu modo de ação, não muito diferente do modo Classics, ainda no Classics a barra de pontuação está vazia no início. No modo de ação, a barra de contagem começa na metade, cheio e lentamente começa a se retrair. Como você marcar a barra de pontuação, vai ficar mais tempo. Pontuação vale mais na barra de pontuação, desde que você está cronometrado. O jogo termina em ambos os modos clássico e ação. Como você está fora do movimento, não mais gemas podem ser trocadas. Se você correr para fora do tempo,
O jogo acabou. O registro no modo de jogo de ação foi definido em 12 de fevereiro de 2011 por Adrian Kripling, da Letônia. Ele jogou BG Raid 2 para cerca de 5 meses no iPhone 4 e estabeleceu um recorde mundial de 2138. Vou cortar essa porra nada. Pontos, o que está muito próximo de 2 a 31. E vamos na parte de quebra-cabeças. Publize modo é composto de vários cenários diferentes. Cada cenário pode ser resolvido por compensação do nível de games, usando uma certa combinação de movimentos. Há também várias joias únicas, incluindo bombas e pedras. E na parte interminável, infinito é uma versão de duração indeterminada. É interminável, de BG Raid 3. O jogador pode fazer movimentos em qualquer ritmo que desejarem, sem a preocupação de ficar sem movimentos. A pontuação para várias combinações gema fica constante, independentemente do nível. Este jogo é destinado a ser relaxante ou para iniciantes. Ao nível do jogo 281, oferece infinitas, até um novo jogo adicional chamado Finite não está disponível na versão iOS do jogo. Há também uma porta nos fundos para desbloquear o modo Infinity, que envolve simplesmente usando o item de menu renomear para mudar temporariamente o nome do usuário, que funciona como o Windows e versão para o Windows Mobile.